território de Mértola, situado no sul de Portugal, no sudoeste da Europa, é um território particularmente vulnerável ao fenómeno das alterações climáticas e em risco de desertificação. A tendência nas últimas décadas tem sido para o aumento gradual da temperatura média anual e para a diminuição da precipitação, com a sua concentração apenas no período do inverno. Verifica-se ainda o aumento dos fenómenos climáticos extremos, em particular as ondas de calor, chuvas torrenciais, períodos de seca extrema ou ventos ciclónicos. Consciente desta realidade e da sua implicação real na qualidade de vida das pessoas e na gestão territorial, o município de Mértola tem vindo a desenvolver um conjunto de projetos no sentido de incorporar nas suas políticas públicas medidas de mitigação e adaptação às alterações climáticas. Nesta candidatura, que a Câmara Municipal de Mértola viu aprovada no âmbito do programa e-Grants, as áreas selecionadas pela sua relevância local são as da segurança de pessoas e bens e ainda a área do turismo. No âmbito desta operação, serão discutidos e elaborados, em conjunto com os parceiros locais, dois guias de ação que incorporarão medidas públicas nas áreas que foram selecionadas. Na área da segurança de pessoas e bens, irão ser elaborados os seguintes planos: o Plano Municipal de Emergência e Proteção Civil, o Plano Especial de Emergência de Proteção Civil para o Centro Histórico de Mértola e ainda o Plano de Gestão de Riscos do Património Cultural. Na área do turismo, setor muito importante para a economia local, será discutido e refletido o turismo em contexto de alterações climáticas e elaborado em conjunto com os parceiros um plano de ação de adaptação do setor às alterações climáticas.